as galinhas ali, ó. No pior do fogo. Tomando aguinha ali. Olha aqui, gente. Bonitinho aqui. Comendo um milhozinho. Que gracinha. Olha esse porquinho. Esse você vai estar criando para... Você é da Alessandra? Ah. Eu tive um rapaz comprar um pouco do seu pai lá. Ó, eu tô querendo vender aquela porca ali. Que é brancona? É? Você tá machucado por quê? Porque ela enroscou na tábua aí. Tá pegado em cima, sabe? Aí ela enroscou lá, aí eu peguei, eu vi a enroscada, eu peguei o machado, fui arranquei a tábua e ela saiu. Porque ela sentou, vou ter que arrumar aquele jeito. Ela entrou e não conseguia escapar. É, aquela tá deitada e enfiou a cabeça pro bar e veio pra cá, né? Ela tava no porte, né? É. Eu arranquei ela com o machado, agora ela saiu. E ela ficou tentando sair e machucou lá. Ela veio pra... Ela foi tentando sair e enroscou aqui. Poxa, o bichinho tem de sortar, né? Ela fazia força a mão assim, né? É. Aí a... Que dó, né? Sorte, né? Você tá filmando aí, Pedro? De... Hã? Você tá filmando aí? Ali, ó. Tá filmando isso aqui, ó. Deixa eu perguntar. Que raça que é aquela porca ali que ela tem as unhas diferentes? Essa porca aqui é da pracata, né? Com o quê? Pracata. Ah. Ela sabe? Ela tem a unha engraçada, né? É. Eu já vi dela em outro lugar. Nossa, na fazenda da dona Elizabeth. Ah. Tem de brinco na orelha, assim, brinquinho também, todo brinquinho. Essa eu já vi. Você já viu? Já. Meu pai, quando meu pai criava, ela tinha de brinquinho. Mas dessa aqui, ó, eu vi só aqui em Minas mesmo. Eu vi lá em, na fazenda da dona Elizabeth, uma amiga nossa. Lá em Santana de Caldas, ela tem. Que as patas, é engraçado, as patas, né? Diferentes, né? É crianças, muito só que esse sortado do passo de caquinha, ela anda devagarinho. Ela engancha? É, ela engancha. É, vai devagarzinho, né? Não é que nem queijo ali, né? Não. É sorte, ela não. É, porque ela anda quase que nem um ser humano, né? Pato, né? Que nem pato, né? É, anda assim. Olha lá, ó. Gosta devagar, né? Nem pra correr. Corre, né? Não tem como correr. Esse aqui é o Zezinho, o filho mais velho, né? Não, seu... segundo, né, Zezinho? Não, primeiro. Esse é o primeiro? É. Do seu Veca? É. O João segundo, então? O João segundo, Maria o terceiro. Quem que é o terceiro? Maria. A Maria, né? É. Você tá com quantos anos agora? 58. Aí o Cícero é mais velho que o senhor. É? Cidade chega, não tem como, né? É. Escapar, né? Ah, não, seu pai já tá com 80, né? É. Não sei se é 86. 80, ele falou 80. 80, aí eu acho que pra 77, né? É. É, né? Você botou choque também? Hã? Tem que pôr aí, que se põe nos portões, às vezes o portão tá achando meio ruim, só põe nem bela, nem mexe na, sabe, no senão, portão, nem mexe, nem se deixar, coma, tábua. É. Come, né? Come mesmo. Ah, o bicho é danado, hein? Mas se põe aí, pode ficar sem portão, que não passa. Sabe? Olha que coisa. Você sabe que eles aprendem fácil, né? É, relou a vida. A segunda ele não volta mais. Ah, não volta. Aí, pra cá, sem importar. O que vocês estão roendo aí? Tá gostoso, hein? Que trato mais bom é esse? Olha aquela galinha preta. Isso. Não, tem dois, tem três, quatro. Um caminhão, algum carro passou. Que bonitinho. Ali em cima deixou só a pasta. Ah, o carro tá de bolinho. Deu uma dó, rapaz. Ah. A gente passou lá e a galinha atravessou e achando que ela atravessou, não deu conta de atravessar o. Ah. Opa! Não deu conta de atravessar o outro. Ela matou o pintinho. Uma trempe boa lá de ferro para poder fazer carne.
Rapaz, eu fui sair com essa blusa, agora me arrependi, hein? Ah, a minha tá aqui, ó. Põe na cintura. Você tem a represinha ali também? Tem. Olha que belezinha, né? É. Ah, de lá não dá pra ver, né? Não dá. Ué, se tem margem de pescador ali, porque tem peixe, ué. É. Se fosse criar um peixe, viu? As cabras, eu achei tudo. Aqui é bom de água, né? É. É bom de água. Que bonito que é aqui, né? É. Aí eu gosto, eu sempre gostei de mato. Não sei, parece que tem uma coisa que me atrai. Que chama a gente pro mato, né? Eu vou deixar ele levar o choque, passa lá no azul. E aqui eu vi que é bom de água, rapaz. É gostoso. Olha, aqui o chuchu. Aí o tanque chega, perdeu. Não tem constrangimento, não, porque tá ligado o choque. Hã? Ele falou lá, né? Não é lá? Por causa de lontra? Será que tem lontra por aqui? Lontra, porque a lontra entra aí dentro, ela acaba com os peixes, né? Aqui não tem, não. Aqui não tem filme. Esse aqui é aquele boldo que nós temos ali em casa, não é? Aqui, ó. Sim. Ah, é. Aquele lá mesmo. Olha aqui, ó. De água abençoada, bem, ó. Ai, até o barulhinho de escutar é uma delícia, né? Aquele ali é o líquido do Brejo, sim? É. Ui. É uma qualidade, né? Tem três pés. Olha, bem. Lá é do Josué, né? Lá é do Josué. O mordido perde, né? Mas de lá não dá pra ver, né? Aqui. Eu não vi também, não. Agora que eu tô vendo. O que que dá nesse tanquinho aqui? Carpa. Você pode botar tilápia, carpa. Gueira. Gueira brava. Gueira brava? É. Tem uma coisa boa pra estômago nisso aqui, ó. Esse então tem um poitinho, não tem aviso de nada, isso aí, ó. Não, mas vai embora, na beira d'água, né? Ele vai que vai, né? Vai embora, não para mais. Eu já andei cortando, pô. Você corta e joga onde você deixar ele nasce. É. Tem que ir no posto da lá, ó. Lá de lá ali. Nossa, tá lá, gente, não tem que jogar aqui. Sabe que tá aqui. É o quê? Sabe que minha ração é um pouquinho. Jogar a fora. Pão, sai lá, cara. Aqui só três daqui. E é gostoso lugar assim que. É. Só que tem uma limpeza, né? Tá muito fundo. Ah, tá, mas isso aqui é engraçado, você não vence. Não vence. Não vence. Você tá limpando um lugar, você limpa, deixa ajeitadinho, o outro se. Começa a limpar outro lugar, quando você volta, já tá. É mesmo. A natureza é a. Ainda mais quando chove, né? Aí não vence mesmo. Só bambei um pouquinho, rapaz, ele vai matar pra mim o mato ali, o Guilherme, o marido Alessandro. Ele vai matar pra mim o mato do Adri. O mato, como ele vai matar na beira do poço ali embaixo. Porque a ela, uma beira, tá lá, ele vai matar pra mim. Só aqui é mina. Ah, é mina? É. Ah, eu tava achando que ela vinha de outro lugar. Não, vem do lugar que ela baixa, né? Mas essa aqui sai lá, ó. Tá vendo lá pra frente? Tô vendo. Ah, sai aqui. Ah, essa daqui então é minha. É. Tira aqui. E a minha tá longe, viu? Essa é curada aí, ó. Ela é aqui. Só que na seca, vem a quase seca, sabe? Não faz essa não. Ah, é? Aqui a outra de lá vem lá, não quero fazer um mal meu, que é de baixo ali. E essa é minha aqui, ó. E aqui perto mesmo. É, assim lado ali, já vai aqui na terra ali, ó. Vai por baixo, não tem barulho. Que riqueza, não, Cícero? Quem diria, né, rapaz? Que riqueza, né? É. Ah, me deu até sede. Olha. Eu tô achando que era de lá de cima. Não. O rio dá quase de vem de cima lá. Tô por baixo ali, ó. Sai do que for, lá tá por baixo, tá aí, ó. Tô por baixo. Eu tava falando que é riqueza. Olha lá, Cícero. É. Tem um córregozinho ali, ó. Tem o rio sai, tá frio lá embaixo, né? Lá em cima tem um açude, tem uma cachoeira. Lá em cima eu fui já com seu pai. Já foi? Lá. Já viu lá? Lá. Tem uma cachoeira e tira um podado do rio e vem. Ele fez um reguinho de lá até aí. É, vem até aqui. Mas aquele assim, reguinho que nós tava passando, Madalena. Ah, na beirinha dele, é, né? Isso, aquele é. Rio lá sai daqui, mas já faz mais ou menos uns 100 anos que esse rio. Aí ele tava falando que é velho mesmo. Falou, né? Falou.
Até tem um, eu vi um tanque bonito lá em cima. Marinho. É isso. É. Fez o solinho de cima lá, solinho. Olha que barulhinho, ó. Gostoso de ouvir, né? Vai botar, tá até sem sono, porque tá muito tempo aqui que é bonito. Botar uma rede aqui. Pronto. Olha aqui, gente, que coisa linda. Moranguinho, ó, dando no vaso. Pega ele na mão assim pra você tomar. Olha que lindo. Eu tenho medo de derrubar. Não, pode pegar ele, Madalena. E esse aqui é o quê? Pimentão? O que, que é isso aqui, ei, Luzia? O que, que é isso? Isso aqui é pimentão? É pimentão. Nossa, eu não conhecia essa qualidade, não. Só que ele tá pequenininho, ele deu pequeno. Parece um tomate. É. Olha o tanto de planta que esse povo tem. Olha bastante, isso. Né, Madalena? Nossa, eu amo planta, Luzia. Pois é, ele que... Ele que cuida? Uhum. Ué? A minha casa também é cheia de plantas. Esses dias eu dei, assim, uma limpeza lá em casa. Tirei umas plantas que estavam meio velhas, uhum, sabe? Sim. Fiz umas podas e dei uns vasos embora. Esse aqui tá uma bagunça, sabe? Mas eu gosto muito de planta. Às vezes o povo chega lá em casa e fala, nossa, sua casa parece uma floresta. Isso aqui, pra mim, jogava tudo forte. Ah, não. Eu não gosto, não. Você não gosta? Não gosto. É, tem gente que não gosta, né? Minha filha também não gosta, mas... Oi. Ah, já vou aí ver. Uhum. Esse dia eu consegui uma dessa aqui, que fazia tempo que eu tinha, uhum, aí morreu, eu consegui de novo. Olha, olha que lindo. Aí, uma flor segurando uma flor, e não quer ser filmada. Tão linda. Tá bom, não vou filmar. Então, ah, para com isso. A troveira ali, ó. Cadê esse? Vou mostrar aqui pra você, ó. Costa aqui pra você poder. É troveira. Ó, pessoal, isso aqui é troveira, ó. Troveira? Medicamento parece natural. Parece alfavaca. Mas não, não parece não. A alfavaca tem folha grande, assim. Deixa eu sentir o cheiro. Tem folha miúda. Ai, tem um cheiro diferente. É, e aqui nesses caixinhos aqui, ó. Tá cheio de sementinha. Eu tirei aqui agora um pouquinho. Aqui, só ó. Só puxa assim, ó. Ó. Não, a sementinha tá dentro. Aí, ó. Você viu lá? Olha a sementinha aqui, ó. É tão miudinha, Madalena. Olha o tamanhozinho dela. Dá pra ver aí? Dá. Olha o tamanhozinho dessa semente aqui, ó. É. Se jogar aqui assim no chão, pega. Que dá até gosto. É aquele ali, esse pequenininho. Parece um hibisquinho. Uhum. Nossa, mas tem um cheiro gostoso, hein? Tem. Esse aqui, é, como é que toma? De chá? Chá. É chazinho. É. Olha, que maravilha, não? Aquele pé lá é alecrim. Lá esse você conhece, Jazinho? Olha aqui, ó. Água não falta. Pra todo lado tem água. Tem mesmo. Você faz chá também. Quê? Faz. Já pingando? Dá agonia nele? Eu sei que esse aqui você faz chá. Esse aqui é um pé de pinho de ouro gigante, ó. Tamanho. O aqui, Madalena. Quê? O aqui. Que é esse corozinho? Não, é barato da terra. É barata? Aí. Nossa, tá gordinha. Olha que bonitinha. Ó. Nós levamos umas pardelas pra Limeira. É. Ela já foi embora. Olha o grilo. O grilo. Cadê? Aqui. Ele não pula? Lógico que pula. Aqui, gente, ó. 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 Pronto. Pulou já. Ele tava aqui, ó. Tudo bom, Alessandra? Ah, na roça é tudo de bom, né? Vi não. Eu vou ver. Ah, eu já vi na cidade, não é baratinho não, viu? Aí o chubá aqui
Ai, gente, flor é tudo de bom. Que coisa linda. Flor, animal, plantas. Gente, como aquela ali linda. Que não quer ser filmada, mas eu filmo assim mesmo. Ei, Madalena. Oi. Aquela orquídea cara pra caramba da cidade que vem em vaso, ó. É só colocar na água. Olha como é que ela fica linda, ó. É, tá meio escuro. Vai dar flor daqui um tempinho, vai estar de flor. É, tem um pedãozinho ali, né? R$35,00, hein, Mineira? É, carne. É um caixão lindo, lindo. Só que na cidade ela dura pouco. Agora aqui na roça não, na roça ela botou ela na árvore, já era. Já era. Ela vai em frente mesmo. Lá em São Paulo, aqui nas árvores, é cheio de orquídea. Tipo nas árvores. Vai embora, né? É. Elas gostam da natureza. Lá de cima, você vê. Lá de cima. Lá de cima tem mais flor? É. Oi, vizinha. Parece aí na janela. Ah, eu gosto também. Alessandra! Alessandra, parece aí na janela! Essa é a nossa amiga Alessandra! Tudo bom? Tudo bem, você? Bom dia! Bom dia! E aí, catou pinhão? Catei nada, vou lá ainda! Precisa de uma sacolinha pra pegar lá! Nós viemos sem sacolinha, nem lembrei! Eu tenho! Depois você me dá uma? Arruma! Tem que pegar uma sacolinha pra pegar pinhão! Deixa eu ir lá. Eu vou ver o resto das flores ali, tá? Aí, tá na hora de tirar o carro lá. Ali tá o drone, tá um monte de coisa lá. Nós já vamos lá. Rapaz, vai tirar tudo nosso bolso que tem aqui, hein? É. Nós é caro. Olha aqui, Cico, que você gosta aqui, ó. É, isso aí já é outro tipo de chá. Ah, eu amo também esse chazinho. A gente não tem espaço, não tem como cultivar. Vocês têm a quanta coisa boa. Arruda. Quem gosta de flor também é seu pai, hein? Pai gosta, pai. Pronto. Meu Deus, como ele cuida. E tem uma mão abençoada, né? Olha o hibisco, que lindo que tá, ó. Vem pra cá, pai, embora. Depois dá uma amargura no peito. Tem um rapaz que a gente deu umas piadas pra cima, um gravão, rapaz. Então eu tô vendendo um pedaço de terra que eu tenho lá. Olha a rosa, gente. Olha essa rosa, Madalena. Linda. Lá no Mozambique. Mas o rapaz, ele entrou nessa crise no Brasil. Rapaz, aquela ali. Ele quer me pagar em mão de obra, sabe? Ele tem uma equipe de pedreiro que construiu a casa. Então, assim, compra um terreno lá onde você vai comprar que eu vou lá e faço a casa pra você. Linda, linda. Mas nessa história foi de fazer casa pra mim. Isso aqui é outra qualidade de hibisco? Não conheço esse daqui, que lindo! Gente, o sol tá começando a esquentar, tá queimando minhas mãos aqui. Tá dando calor já, tô de bota de borracha. Tá calor. A galinha ali ciscando, pra seus pintainhos acharem uns bichinhos. Aqui tem mais plantinhas. Ah, tem uma pombinha ali, ó. Uma pombinha? Não sei que passarinho é esse. Tá fazendo um ninho. Não sei se dá pra ver. Ah, tem ninho por aqui. E aqui na entrada, a famosa primavera, bougainville. Pé de laranja. Carretinha. E assim vamos nós. Pessoal, a Madalena passou por esse pé de erva doce e ela acabou de mexer ali nas rosas, filmar a rosa e não filmou. Olha que coisa mais linda. A flor da planta erva doce. Já tem uma abelhinha ali tirando pólen. Madalena, o meu foi aprovado. Olha que beleza. Eu entrei lá, hoje está lá. Só que... Olha que beleza, gente. O meu não caiu direto na conta, caiu na... Olha uma coisa que Madalena gosta e não viu. Madalena não viu. Digital, eu tenho que baixar porque... Ó, se Madalena vê isso aqui... Baixei, eita, meu pai. Eu liguei na
Olha. E não é época mais, né? Hein, Zezinho? Alô, é Vera? Alô, é Vera! Olha lá. Olha que beleza ali, ó. Madalena não viu ainda, se ela vê. Olha. Dá até um toroço na Madalena, tanto que ela gosta, hein, Madalena? Madalena? Ô, Madalena. Você não viu isso aqui, né? Vi nada. Passei por aí e não vi as goiabas. Nossa, pode comer uma? Pode pegar todas. Não falei? Eu não falei pra vocês, gente? Tô falando? É melancia e goiaba, ixi, Madalena fez. Oh, gente, aqui que coisa mais linda. Ai, ai, ai. Dá pra uma mulher, pro cara tá apaixonado, ó. Dá desse jeito aqui, daqui uns dias tá assim, ó. Ó. Ó, aí a mulher fica com o coração molinho, ó. Beleza, né? Você tá cheirando. Zezinho, qual que é o nome dessa planta? Ah, o nome dela eu não sei, mas sei que ela... Ela abre cedo até de tardezinha, ela passa 4 horas e fecha. E fecha e no outro dia ela fecha, bem fechada, mas no outro dia ela abre de novo. Aí de tarde fecha. É durante uma semana, assim. Ela fecha, à noite então ela fica assim, fechadinha. Fechadinha. É. E durante o dia então ela se abre novamente e assim vai até uma semana. É, até uma semana. Aí depois ela cai. É. Depois de quanto tempo que ela volta a dar flor? Demora um tempão de novo. É? É. Olha só, gente, que coisa, né? Acho que é uma qualidade de esqueci, flor de maio. Uma qualidade de flor de maio, porque as folhas fazem lembrar flor de maio, assim. Mas a flor é diferente. É, a gente vai vivendo, vai aprendendo e morrendo sem saber nada, como eu sempre falo. Esse morango lindo que vocês estão vendo aqui, ó. A Madalena acabou de ganhar. Uhum. Aí, vou tirar ele. Vai tirar porque ela falou, não, pode pegar, Madalena. Tem esse que tá no ponto e o outro que tá. O outro tá verdinho. O outro vai demorar para chegar ainda. Pego aqui? Não, pego já. Que gracinha, ó. E bonito mesmo, hein? Suculento, né, Zezinho? Você viu aqui, ó? Eu mostrei já, né? É, eu tinha visto. Ah, a mão do rapaz, como é que é boa. Tem 5 pinheirinhos aqui. Pinhão. É pinhão, Zezinho? Pinhão. Ah, esse é pinhão, eu pensei que fosse pinheirinho. Não, pois ia, pra tala pra baixo, pois ia, nasceu aí. Que mão, hein, rapaz? Gente, nós estamos aqui na casa do Zezinho. Vou até tirar essa folha aqui da frente, pra vocês verem. Olha ele, o que ele planta. Pensa numa mão abençoada. O que ele planta dá isso aqui, ó. Esse resultado aqui, ó. Linda mesmo, não é? É. Não sei qual que é essa qualidade de orquídea, nem imagino. Quem vai saber é o Gil, do nosso vizinho. É. Ele ama isso, né? Deixa eu aproveitar e vou fazer uma foto. Sim, o que é isso aí na sua mão? Madalena, é o seguinte. O Zezinho tem umas novidades aqui que eu, sinceramente, tô encantado. Gente, não parece o Romã? Ó, parece romã. Eu não conhecia. Esse aqui já não, esse aqui já entrega um pouquinho ouro já. Mas esse aqui parece romã. Esse aqui é goiaba roxa. Goiaba roxa que o Zezinho tem aqui no quintal dele. Aí ele falou, vai lá pegar porque tem algumas. Como a época, a temporada de goiaba tá se acabando, conseguimos essa aqui. Então agora nós vamos partir para nós dar uma olhada por dentro, tá bom? Você vai partir no cepinho aí? Então, Madalena, agora eu vou partir ela aqui, ó. Nesse cepinho aqui, ó. Que ela não é como as outras, né? Ela é mais dura do que as outras. Pessoal, dá uma olhada nisso. Parece estar tão ó, saborosa. Só tem um lugarzinho aqui que eu vou tirar. Que acho que na hora que eu... Ó, a semente. Dá pra vocês verem. Olha. Isso aqui é novidade, viu? É novidade. Eu não vi ainda. Tá enchendo a boca d'água? Já, eu tô enchendo a boca d'água já. Ela é dura em relação à outra, mas vamos fazer um teste. Tirar isso daqui. Deixa eu ver. Parece romã. Gente, é impressionante o sabor dela. É lógico, é sabor de goiaba. Vai deixar eu com água na boca? Mas é diferente. Tô enchendo a boca d'água, dá um pedaço.
Ó, Madalena, ó. Você tá judiando de mim. Sinceramente. Aqui, ó. Nem começou a parte. Não vou judiar muito da Madalena, não. Vai lá, Madalena, comer. Pessoal, vocês precisavam ver. Ver não. Ver se já estão vendo. Sentir o sabor dessa goiaba. É dura? É dura, mas sinta agora o sabor. É diferente. É completamente diferente. É um pouquinho mais ácida. É. Então aqui estão. Mas é doce, hein? Doce. Olha só. E agora, tá com a boca cheia d'água? Gostoso, né? Delícia. Então agora eu vou parar aqui pra me comer mais um pedaço. Bom, gente. Depois que eu comi aquelas goiabas ali que o Zezinho deu pra mim, ainda falou assim, come, porque se você não comer, vai perder, porque nós mesmos não vamos comer. Ou seja, a pessoa chega num ponto que fica meio enjoado. Então eu falei pra ele, Zezinho, como é que eu faço pra tirar muda dessas goiabas vermelhas, porque daí eu posso presentear outras pessoas, né, gente? Ele falou, vai lá e pega as que estão caídas. Então tem essa e mais essa aqui. Ele falou, você vai tirar a semente e você vai plantar 3-4 sementinhas num potinho, num copinho. Daí você vai ter esse pé aqui. Não é um pé muito grande esse que está aqui, como vocês podem ver. Mas o que foi que ela disse para mim? Que quando ele carrega, mas carrega tanto, que se não comer, os pássaros não vêm comer porque é duro. Acontece isso aqui que eu vou mostrar para vocês, ó. Se não comer, acontece isso, ó. Perde essa folha aqui, tá vendo? É que eu tô com o celular, não tô com a outra câmera, mas eu vou pegar aquela ali. Deixa eu só botar isso aqui no chão. Botar ela aqui, ó. Acontece isso aqui, ó. Ó. Ela seca no pé. Tá vendo? Ó, aqui já tem semente, já vou aproveitar, ó. Olha que beleza. E, conversando com vocês, eu vi outra aqui, ó. Eu vou pegar também. Tá escondidinho. Como ela é goiaba vermelha, ela se esconde. Ó, tem mais uma. Mas tá passada pelo que eu tô vendo. Deixa eu ver se eu acho mais alguma outra aqui. Tem bucha também, ó. Duas buchas grandes. Mas aí, acho que aquelas eram as últimas mesmo. Tava esperando só eu e Madalena, viu, gente? É, tava esperando só eu e Madalena. Deixa eu ver o negócio aqui. Parece que tem aqui mais duas, três. Deixa eu ver. Olha só como ela fica camuflada. Tem, mas tá muito pequeno. Aí tem assim, ó. Interessante que você não consegue enxergá-las aqui. Ela falou que dá bem grandona. Quer dizer que isso aqui é as últimas mesmo. Mas parece romã, né, ó. Mas parece romã. Bom, vou fazer o seguinte. Eu vou segurar aqui, não vou nem desligar o celular. Vou arrancar mais essa. Eu vou pegar essas aqui e vou levá-las para tentar tirar a semente. Porque eu não conhecia, tô conhecendo agora. Então, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa aqui mais uma vez. Ali tem mais. O que importa é a semente, né? Deixa eu ver como é que tá aqui dentro. Ah, gente, tem bastante semente, ó. Aí, ó. Bastante semente. Vou levar. Essa sei que me chamou mais atenção. Ela tem um cheiro forte depois que ela apodrece. Oh, puxa vida, não cai não. Tô querendo levar a seca, a seca tá querendo ficar. Ficar não, moço. Você vai embora comigo. Aí. Ok? Então tá ótimo. Eu vim aqui pra registrar pra vocês essa pequena abóbora.
Zezinho, quantos quilos mais ou menos você calcula que ela tem? Nossa, é gigante, hein? É, no caso, vocês fazem o que com essa abóbora aqui na roça? Assim, uma coisa específica que vocês fazem com ela. Doce, né? Doce. A gente faz doce, faz pibé, a gente cozinha ela com um pouquinho de açúcar, de sal. Normal? Faz normal? Normal. Gente, mas vocês viram que beleza. Dá pra cozinhar uns pedaços e comer com leite. Eu comi. Vou mostrar pra vocês mais, ó. Olha, tem três, ali tem outro. Opa, deixa eu dar uma paradinha aqui que eu achei um pé de cabaça. Ó, um pé de cabaça. Olha aqui, gente, ó. Ó, que belezinha. Isso aqui é bom pra fazer ninho pra canário. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui mais. Vou pisar com cuidado aqui pra não ficar pisando no pé. Mais uma cabaça. Não precisava ter essa semente também, bem. E aqui, ó. Olha. Aqui, ó. A gente fica até meio abobalhado. Bom, abobalhado deixa sua, né? Mas a gente fica mais abobalhado ainda quando vem num lugar desse, porque... Colocou a semente no chão, gente, dá nisso aqui, ó. Aqui, ó, botou a semente ali. Olha. Olha. Que coisa, meu pai. Tá nós. Deixa eu vir aqui. Vou mexer nessa daqui. Eu tô vendo embaixo, quero saber embaixo o que tem. Tem vida ali, né, ó. Já correu. Minhoca, nossa, gente. Que minhoca linda. Peraí. Vem cá. Pois é, quem que aguenta? Gente, dá uma olhada nessa minhoca. Pra pescar. Olha. Tem mais, né? Que coisa mais linda. Tem até um anelzinho. Será que aqui embaixo? Um anelzinho aqui parece indo pra cabeça dela. Olha lá. Tem, eu acabei de tirar. Essa aqui? Eu tirei, tinha até grilo aí dentro. A terra aqui é abençoada, olha lá o grilo lá. Olha lá o grilinho lá. Olha, tem vários, vários grilinhos. Coroa? Oi, Zezinho. Ah, você acha que eu não vou querer levar, Zezinho? Olha lá, pessoal, falou, se eu quiser levar, que eu posso levar. Você acha que eu não vou querer levar? Gente, olha o tamanho aqui, eu vou ficar perto dela. Mostra aqui, sim. Olha o tamanho. Dá pra sentar em cima. Dá, lógico que dá. Que coisa mais linda, não? Agora você ou a abóbora? Você, né? É, lógico que é você. A abóbora é só um detalhe. E aqui do lado da abóbora, olha, cabaça. Aí pra quem gosta de criar canarinho, né, Madalena? Olha. Ei, Minas Gerais. Quase caiu na sacola aqui. Eu vou ali agora com a Madalena buscar pinhão, gente. E depois eu vou vir aqui buscar esse presente que eu ganhei juntamente com a Madalena. Zezinho, obrigado, viu? Porque às vezes a gente chega na roça e tem aqueles engraçadinhos que falam, como já aconteceu, que a gente vem aqui só pra levar o que vocês têm. Não, não, você acabou de falar, quer levar, pode levar. Eu vou vir com o meu carro aí depois, vou arrumar um espaço nele que eu vou vir pegar. Vou vir pegar, porque daí eu tenho que levar e botar no carro, porque que ela pesa. Pezinho de fumo. E... Quer que leve uma pra lá? Leva, aproveita e já vou lá já. Passando essa aqui. Levo. Pé de mamão carregadinho. Que anoma. Pode levar aqui pra mim, Zezinho? Pode. Boa. Pode. Deixa ela junto com a cabaça. Não... Vou fazer arte. Não, viu? Assim, deixa ela junto com a cabaça. Quando eu vim pegar, eu já pego. Ela leva junto já. Entendeu? Você viu? Você vai levar, sim? Você vai sair pro Zezinho? Do pessegueiro, que linda. Não vi. Olha como é que tá linda. Nossa. Vai dar bastante pesco, então. Carregado de coisa. Bem, essa aqui, então? Essa aí ele quer que leve pra ele. Pra ele? Isso deve ser pesado, hein? Eu não queria... Olha a minhocona lá. É minhoca ou grilo? Minhoca, grilo, lesma. Tem de tudo. Você calcula quanto? A coluna, deve... hein? Garoto, vamos que vamos. Só não vale tropeçar, hein? Não.
Fica aí com a abóbora, porque daí estão filmando. O que você vai fazer com ela, Zezinho? Doce? Lá na casa, né? Lá na casa? Melhor, né? Ah, mas é ele que pôs, é ele que sabe. Eu não devia nem pra ele, não. Ah, mas é ele aí, velho. Não, essa aqui é de vocês. A minha eu vou vir pegar com o carro. Ah, olha, Madalena, que coisa mais linda, né? A gente não cansa de ver, né? Linda, linda. Olha só, gente, aquela galinhazinha ali tá perto desses dois baldes. Eu vou chegar perto, porque pelo jeito que eu tô vendo, tem pintainho lá embaixo. Vamos ver se tem mesmo? Vamos ver se tem mesmo? Olha lá. Tá vendo? Tá protegendo o filhotinho. Olha que bonitinha. Olha lá que bonitinha. Hoje de ação. Se apavorar não, nega. Mas os pintainhos vão junto. Olha lá que belezinha. O que eu quero mostrar pra vocês é o seguinte. Estive aqui conversando com ele. Zezinho, que é o Zezinho, é o proprietário aqui desse local. E ele me mostrou essa porca. Só que agora está deitada. Então essa porca, ela tem as patas de forma que ela, ao andar, ela não consegue correr. Porque as patas são chatas, sabe? Mas ela está deitada ali agora, eu não vou conseguir filmar. Deixa eu ver se ela levanta. Consegui fazer ela ficar de pé. Então o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. Então ela não consegue correr como as outras porcas, os outros porcos correm. Por conta disso aqui, ó. Aí chama porca, aqui eles falam porca precata. E ela é bonita, grande, ó. Bonita. Mas é isso que acontece, ela por ter as patas dessa forma, ela anda para frente e anda devagar. Ela não consegue se movimentar rápido como os demais. Interessante, né? Eu também achei. Vamos para outro lugar? Vamos para cá agora. Os pequenininhos, os curiosos. Os curiosos, são tudo curiosos. Que belezinha, ó.